Os brasileiros, ultimamente, estão se acostumando com o nosso país, ocupando sempre os últimos postos em toda e qualquer pesquisa sobre qualidade na educação. No ensino fundamental ou no ensino médio, o desempenho dos alunos é simplesmente decepcionante. De acordo com dados do Programa Internacional de Avaliação de Alunos, a Indonésia apresentou os piores resultados, com 1 milhão e 700 mil estudantes com baixo desempenho. Brasil, Peru, Colômbia e Argentina são alguns dos países com pior rendimento escolar em 3 disciplinas. Outra constatação é de que o Brasil está entre os 10 países mais desiguais do mundo, no que diz respeito à diferença de desempenho entre estudantes de classes sociais altas e baixas. Porém, pesquisa pouco tempo divulgada coloca o Brasil em primeiro lugar. Seria o caso de comemorarmos, porém, não é bem assim, porque os estudantes brasileiros lideram o ranking de indisciplina na sala de aula. É o que sinaliza relatório da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. A pesquisa aponta que o mau comportamento prejudica as aulas dos professores e a absorção de conteúdo. Mais de 60% dos professores relataram ter mais de 10% dos alunos com mau comportamento, situação semelhante ao que ocorre no Chile e no México. Segundo a pesquisa, a indisciplina acontece de maneira generalizada no Brasil. Ao contrário do que se poderia pensar, ela quase que se equivale na rede pública e nas escolas particulares. A diferença entre as duas redes ficou em apenas 3 pontos. Esse primeiro lugar é simplesmente constrangedor. Não se pode colocar essa pesquisa de lado e simplesmente ignorá-la. Os maus resultados obtidos por nossos alunos, a intranquilidade na sala de aula, corroborada às vezes por uma violência sem razão, colocam em xeque a qualidade e os esforços dos nossos professores. E o que é pior, afastam os bons profissionais da sala de aula. Se não corrigirmos com urgência esses problemas criados pela administração, não atrairemos mais ninguém para o magistério. Negligência que, nesse caso, pode custar muito caro ao Brasil e aos brasileiros.